Cidade. Lá fora à noite. Cidade imaginada. E no vidro vejo a realidade refletida. Penso, onde está a verdade? Do outro lado da parede, só ruas vazias e frias, longe das pessoas. As casas, apesar de moldarem os passeios, procuram afastar-se. Talvez por medo do alçar de perna dos cães. Talvez por medo dos pintores furtivos e das frases de protesto. Sim, pelo medo. As casas procuram passar despercebidas na sua própria sombra. Em silêncio, deixam passar a vida urbana. Serás minha, ó vida? Cogitava em desassossego. Porque me entristeço? Porque me sinto tão só e tão distante de tudo e de todos. Dias coloridos, noites cinzentas. Acendeu um cigarro e expulsou o fumo em círculos ridículos. A verdade. Sim, faço-os rir. Acham-me piada. Bebemos um copo, trocamos mensagens. A Inês olha-me atenta. De resto, todos me julgam. Tenho quase a certeza que sou o ser mais sociável do planeta. Tudo é um engano. Que espécie maldita sou eu, encarcerado neste tormento existencial? Sou um número circular, daquele que me suporta só por existir, mesmo que na sombra despida de uma noite, ou a noite certa por encontrar, procurar nas sombras outra forma de avançar. Sobre as pinturas rupestres que alguns dão em achar simples pictogramas, que inspiram repulsa ou atração. São as chamas do sol a aquecer outra forma de se achar, mesmo na escuridão. Está escuro? Eu sei. Tenho o arco-íris de uma ilusão. E que venham outros e pintem este chão. Que a sombra incógnita os faça meditar. Esta é uma cidade que podemos construir com as cores calhar. Qual a tua cor preferida? Hoje? Amanhã de certo terás outra. Porque mudas de roupa, mas não mudas de sombra. Porque vestimos e despimos, sorrimos e choramos, porque a cidade ainda dorme, deitada na cama. Do infinito que reclama, quero acordar. Vê se me chama, quando a estrela polar descer no horizonte iluminada. E tu? Igualmente estiveres acordado. Já acordaste? Então me chama. Cor laranja. Já morei em cidades, das várias cidades, na média, antiguidade e até em cavernas. Acompanhei o homem e seu desenvolvimento, com todas as torturas mentais e físicas. Suas cidades e metrópoles não me são mais estranhas. Seu intelecto se desenvolveu e de vítima de grandes predadores, tornou-se vil predador dos mais fracos. As cidades andam cinzentas. As poucas cores do belo que ainda perdura em algumas pessoas vão-se distanciando. Minhas armas, acabei descobrindo, escondiam-se em cavernas recônditas. São adagas, armas de fogo, chicotes, tudo de palavras. Se eu quisesse, chicoteava, trespassava e disparava contra quem me atinge. Palavras são armas. Sim, e de diversos estilos. Salvem-se quem puder. Leio, sempre lê. A verdade se esconde, sempre. A mentira, mesmo que não queira, é descoberta. Perplexo, um faroleiro observava o vento da cidade. Para ele o vento cheirava a verde marinho, turquesa, os olhos de amar. Para onde foram eles? Para onde ia eu? Para o fundo do céu. Encontrar-me com as estrelas do mar. Longe, salvo da cidade, terra. Mas não consigo livrar-me da cidade. Tenho-a colada na pele.
Sempre que por esperança tola me afasto, o seu odor de prostituta barata reclama-me. Eu volto. Sinto-lhe o pulso, batido nos becos escusos, com aroma a ureia fezes, resultado de medos e miséria, mais moral do que qualquer outra. Sinto-lhe o sexo quente e úmido, imundo, usado e reutilizado nas campanhas cúpidas dos hábitos de ganância e poder. O humor vítreo dos meus olhos guardou a imagem da vileza humana, elevada, no calcário esbranquiçado e no basalto enegrecido do coração da cidade. Guardou-lhe os segredos mais profundos, no instantâneo que revelou um indigente faminto e gelado, a par com o ébrio fado e as esplendorosas galas transparecidas na noite. Ah, como te odeio! E como amo o teu cheiro, a peça e merecia, o teu dia pleno de risos infantis, a esperança que se agarra à espessura. À noite transparece na escuridão. A cidade exige ordem, obedecer às regras negras da sua vontade. Exausta, cai na penumbra das estrelas iluminadas pela lua. Anteviram-se inspiradas as cegas vontades. A noite é escura e o amor é cego e, por vezes, deixa-se foder. Quando tudo arrumado apaga a noite e deixa o dia acontecer, na cor que iluminará o terceiro. Vermelho paixão, não mal me quer sorrir. É inverno ou verão, que importa? Foi a divertida ocasião, quando a noite voltar e quiser o azul a condizer. A monarquia a gritar, hierarquias de amedrontar, nas colinas da cidade começa a florescer. Foi guerreiro e campeão, que sem pôr a mão guardou a coroa na esporra de um cavalo alado. Onde estão as cores guardadas? Em cada esquina que vis e te debruços, quente que resta de um pesado dia de chuva, com o amor de arco-íris. Arre! Que diabo! Arremeteu um maço de tabaco vazio para o caixote do lixo, tomando consciência das horas a fio, mergulhadas na noite a escrever. O pescoço tenso justificava as páginas brancas agora cobertas de caligrafia negra em linhas de horizonte incerto. Algumas anotações dispersas na vertical, a caírem, tal como as suas pálpebras de exaustão. No telemóvel, 2 mensagens da Inês. Não lhe despertaram atenção suficiente para as ler. Estava imerso no seu livro, numa deambulação entre a escrivaninha e o frigorífico para beber um leite quente e amaciar a garganta arranhada do fumo. O que é que ele é? O que não devia sentir, ou o que seria bom sentir, depois de definir o nome do livro, o nome da personagem, depois tudo passaria a fazer sentido na história ficcional. É apenas um livro. Seria. Tem tantos sentimentos meus, mas que raio se passa comigo? Qual é a linha que separa a ficção da verdade? Não vou de novo repensar em tudo. Mas que não pode ter um homem imerso na dor negra da cidade e sedento do azul da macia e embebido pelo amarelo do sol que aquece o ar premiado com o chilrear dos pássaros e o desbrafar das folhas e flores. E sorria. Mas e a polícia escondida nos becos escuros da vida, a imundice do sexo desbaratado, a sobrevivência, a luta por um naco de pão. Quem sou eu quando não sinto raiva nem amor? Sim, um beijo, um abraço. E deixou-se cair de costas na cama. Chorou. Cansado e aliviado, dormiu. Dormiu até ao meio-dia. Viajou por altas montanhas, cobertas de neve, e a cidade lá fora. Desceu nas asas de uma gaivota que se voava à costa, e a cidade lá fora. Sentiu o neutro de existir num sonho que o acordou. A cortina movia-se ao som dos carros que passavam na estrada. Buzinavam.
Agora movimentada pela hora de ponta. Todos corriam à chamada. Era hora de pausa para almoço. Mas ninguém dava por nada. A pausa fez-se inferno. Junto com o calor da estação, pleno verão, os corpos suavam, os lábios abriam-se vermelhos à tentação de uma gargalhada. Ups! Ha, ha, ha! Gargalhou! A observar as tentações da cidade. Caiu em si. Estou atrasado. Olhou o relógio. Ficou amarelo, verde, azul. Tinha meia hora para chegar às finanças. Vestiu uns calções cor de mar e uma camisola laranja. Correu, comeu a correr. Saiu, sem fechar a porta. Correu! Conseguiu apanhar o metropolitano. Pensou na gaivota que o levou a viajar. Sorriu. Olhou em frente e viu uma multidão. Cidade, pensou. Ui! Volta a ser tu. Não sorriste para ninguém. Não disseste bom dia. Obrigada. Que é isso? Acorda ao mundo. O sonho. Acordou. Saiu. Entrou nas finanças a tempo. Boa tarde. Sala cheia. 3 ou 4 responderam. Cidade. Anonimato. Definitivamente a situação não me permite sequer orientar minha vontade. Fico irritado. Recordou as SMS da Inês. Oh, sonho! É o saber que iria ter como companhia. Despertou a sua vontade de rever a cidade com outros olhos. Acha paz, compreensão e boa vontade. Olhou para a senha, para o ecrã. Faltavam 20 pessoas. Chegou mesmo ao fechar da porta. Ups! Cidade. Tudo igual. Esperar para pagar. Esperar para comprar. Pensou. Podemos amar sem pagar. Será? Já estou a divagar. Pensou. Olhou ao seu redor. Seres humanos. Uns dormitavam, outros liam o jornal. Parou. Estava uma senhora de caderno e lápis na mão. Escrevia, como se o mundo lhe fugisse. Soberbo, pensou. Recordou as palavras de textos de uma amiga. Olhou o relógio. Tempo, 17 horas. Foi chamado. Pagou. Saiu. Lá fora, sentiu uma aragem fresca. O sol tinha desaparecido. Ups, trovoada. Talvez possa melhorar. Foi comprar comida, flores. Todos falando em grande algaçarra, pensou. Não havia dúvida. Aqueles gritos ansiosos só a mim incomodavam. Estava distante. De um ritmo comum. Queria voltar para casa. Ai, a cadência dos meus movimentos era compreensível. Acorda. Não desistas. Chegou a casa, arrumou os sacos. Cidade. Ah, hipocrisia no viver. E recordou. É o jogo prefere-se da sobrevivência. Acendeu o cigarro. Na ponta do outro. O sol estava cada vez mais distante. Aproveitava sempre aquele momento da morte do dia para fazer um resumo dos acontecimentos. Antes de sair do último piso do edifício mais alto da cidade. Sabia que era sempre o último a ver o pôr do sol. Talvez o único que, naquela cidade, parava para assistir àquele momento solene. Enquanto todos corriam para casa. Embora sempre parados naquelas filas intermináveis. Fumava o seu mais doce cigarro do dia, a rever os assuntos que tinham sido arrumados. Eu só lia. Não preciso de nada. Obrigada. Podes ir. Até amanhã. Jantar? Não. Estou cansado. Quero ir para baixo do chofeiro. Até amanhã. Ouvi os passos do amigo a afastar-se e começou a fazer discos com o fumo. Perfeitos círculos furados. Riu-se ao ouvir um eco da voz da mãe. Isso mata-te. Sim, morro. Mais um bocadinho, disse para si mesmo. Continuou a brincar com aquela fumaça. Decidiu ir para a rua, sentir a aragem de início da noite, sozinho. Sentiu uma sensação estranha de andar sozinho na rua, na cidade. Estava habituado a andar sozinho em casa, mas na cidade não era normal. Haveria futebol na televisão. Teria o relógio parado e seria muito mais tarde do que lhe dizia aquela caixa de números. Bem, o sol nunca se atrasa.
e quase ainda se ouvia o eco do seu mergulho na água do mar. Os candeeiros de rua começavam a ter presença. Consegui ouvir a sua respiração de tão sozinho que ia. Nem corredores, nem cães a passear os seus donos, nada. Somente ele e a sua sombra, que rodava à sua volta, conforme se aproximava ou afastava dos candeeiros. Hoje parecia muito mais negra a cidade, mais deslavada. Começou a imaginar o que veria se conseguisse atravessar aquelas paredes desinteressantes. Talvez um homem a dormir no sofá enquanto a mulher lava a louça, ou seriam dedos a correr sobre telemóveis, a escrever para quem não existe. Sorriu. Não queria ficar mais deprimido. Imaginou corpos nus encostados no lado interior da parede, bocas sôfregas uma da outra, corpos a deslizar na parede, a procurar um chão ou um tapete voador. Uma luz pequena a refletir no suor que untava as suas peles. Fechou os olhos e suspirou. Pareceu-lhe ouvir outro suspiro, mas não o da sua boca. Seriam ais e sorrisos daqueles corpos que misturavam em um só. Fechou os olhos, imaginando-se a entrar em casa. Um silêncio tal que iria conseguir ouvir a roupa a cair do seu corpo, nu, em direção ao chuveiro. Decidiu que não podia ficar sozinho naquela noite. Pôs a mão ao bolso, parou. Decididamente tinha que parar. Tinha que olhar para o lado, procurar sons e sabores. Queria ouvir vozes sem ter que se imaginar. Saborear a vida. Olhou para as pontas dos dedos, isso mesmo. Tinha que tocar o outro lado da vida. Tô? Olá. Sim, sou eu. Diz uma cor. Rápido, uma cor. Diz. Lima laranja. Respondeu Inês entre um repreendido suspiro e um sorriso condescendente. Num tom ofendido, prosseguiu. Luís, por que não me respondes às mensagens? Por que me deixas neste vazio sem saber se te aconteceu algo? Porque, desculpa Inês, desculpa-me. Seria a última pessoa a quem deliberadamente conseguiria ofender. Olha, tenho muitas coisas a contar-te. Posso passar aí dentro de meia hora? Podíamos ir jantar ao cais. Aceita, por favor, este pobre diabo para a tua companhia. Sabes bem que não consigo dizer não. Olha, mas que disparate era aquele da cor. Não me digas. Já acabaste o livro? Logo saberás. E por que raio escolheste duas cores? Pois, entre o ácido e o doce, é a tua cor. Lilás. Sim, o lilás dos cachos floridos das árvores. Verde redilhadas clareando as avenidas, nos expulsam dos passeios quais rafeiros pulentos. Lilás, preciso da tua cor. A escorrer-me na pele. Vais ter comigo aqui, no Nicola, onde as letras mutiladas vestem compassos de espera no negrume de ninhos. O recorte da tua silhueta lilás surge no cimo da rua. A luz empurra-te, até que translúcidas fincas os pés no basalto que salpica o calcário do passeio. Toda a rua, ser, contorce na minha ânsia de te tocar, impedindo-te de avançar. Desequilibras-te e ondeias no passeio, disforme que em elípticas areias te retira tempo. Os segundos são anos de distância que urge encurtar. A rua continua morta de sons e cores. Apenas o teu lilás, que em desespero se atira no vácuo rumo ao meu desejo. Sinto o teu corpo, embriagado, nesse menear de sereia, que enquanto desfia fios de prata ao incauto luar, nele se banhando como uma deusa, lança negros e aveludados segredos, me entorpecem a alma. O teu lilás está a 1000 metros do meu cinza, e não nos ousamos tocar. A respiração acelerada, entrecortada, dá provas do prazer que antecipamos numa cumplicidade de pele que queremos prolongar. Não falamos.
Os nossos dedos, que encurtaram distâncias em espaço, na proporção direta das que aumentaram em tempo, tremem na atração dos opostos, distorcendo as ditaduras da compostura institucionalmente imposta. Os nossos olhos afagam-se na tensão estática desse momento, em que a timidez do nosso prazer se compraz na dor que nos provoca. Já respiramos o mesmo ar. Os lábios roçam-se, mas ainda não deixei as minhas mãos marcadas na tua pintura fresca. Um desfio rápido, no último instante, e arrastamos os pés na procura de um local recôndito para apaciguar os odores dos corpos. E foi ao crepitar vermelho do corpo incandescente da lareira tosca, em pedra bacilar, de basalto cinzento frio, que os corpos das madeiras se uniram, faiscando o amarelo quente das cores, deixando sobre o branco tapete de alfalha cardada, ruíram as mãos que roças se encontravam, segurando o cálice transparente de mel adocicado, descansando puro na boca e descendo quente sobre a garganta, até a alma acender numa tonalidade que não me dá para descrever. Esquecem-se as horas, as mensagens trocadas, as dúvidas do tempo e quantos mais minutos esperam? Aguardam ou não mais virão. Tudo se esquece e amanhece. Novo sentir e outra cor mais há de surgir. Na lareira que aquece, vermelha e azul, crepitando. Trocam-se os olhos de verde, azul, por castanho, indefinido. Até no concílio das rugas, que a pele arrepia por querer. A decisão de saber que cor quereis mais descrever. Numa cidade que negra teima em se esconder por trás de cada esquina de um novo ser. Com 1000 cores que tenha, será sempre um arco-íris a conhecer. Cores. Tantas cores mesmo. Mas sabes, fechei os olhos e vejo tudo branco, como naquele livro. Lembras-te? Sim, todos cegos. Todos a ver o branco. E se nos vendássemos e fôssemos lá para fora? Estás doido? É que nem penses, falo por mim. Levantou-se, deu uma mexida na lareira para atiçar o fogo, debruçou-se sobre ela, baixou-a e deixou. Até já, quase inaudível. Quase a fechar a porta, parou 2 segundos e voltou a abri-la. Lentamente. Tudo branco. Não te esqueças. Olha, ainda sou o teu arco-íris. E começou a rir-se. Parece uma frase tirada da novela. Vai lá, antes que isto piore ainda mais. Fechou a porta e sentiu-se aliviado. Ao chegar ao passeio parou. Pôs um cigarro na boca, com a mão esquerda em concha, protegeu a chama e puxou o fumo. Fechou os olhos quando libertou o fumo. Ouviu a sua voz no interior do seu cérebro. Branco. Tudo branco. Avirou-se discretamente da janela, consciente que o cenário a faria sofrer. Mesmo assim, quis ver a Luísa desaparecer na rua cinzenta da cidade. É esta a minha vida, e a minha pertença a um espaço de múltiplos contrastes, tal como os sentimentos, pensou, branco. Porque pensaria no branco sugerido pelo Luís, se prefere o quente do amor, o amarelo tórrida, entremeado com pequenas limas, ácidas, as suficientes para fazer explodir o doce energético da alegria. Acariciou o seu seio e sorriu porque imediatamente se lembrou das mãos de Luís. Os dedos, os pelos, as mãos masculinas e todo ele a percorrer o seu corpo. Roçou as coxas, mas quase de imediato parou. Cega pelo negro da noite. Ao longe, nenhuma silhueta. Apenas ela. As memórias,
as paixões, as desilusões, lágrimas pesadas deslizavam pelo seu rosto, para o sol arredondar os seus lábios. A cegueira. Estamos todos cegos. O livro do Luís é a única luz a que nos destapa a verdade. Perdido e só, desejou como nunca ter o Luís ao seu lado. Verdade? Mentira? Ilusão? Realidade? Já não sabia. Limitava-se a sentir a dor excruciante daquele branco que o ofuscava. O seu corpo ainda retinha o calor da pele do Luís. Guardava-lhe ainda o sabor das reflexões tecidas pelos seus dedos. Uma ilusão de verdades universais a que se podia agarrar, que a lixasse de luz branca da cidade ofuscava-lhe os sentidos. Mas estendia-lhe uma bela tela intocada, cheinha de nada, que lhe espicaçava as emoções. Cruzou as pernas e sentou-se no chão, com as mãos repousando sobre as pernas as energias agitadas dos seus medos. Concentrou-se na respiração e a cada inalação aspirava as cores vibrantes e expirava os incensos e os negros dogmas que, desde a infância, lhe vendavam os caminheiros olhos. Acordou, num vestido leve e floral, e saiu para a rua, espalhando pétalas. E a cidade foi-lhe desenhando, não como castelos de nuvens, mas sim afondeada numa pedra filosofal. Eu existo para ser feliz. A minha felicidade só depende de mim, não dos outros. E à medida que as cores se iam fixando nas formas, a cidade ganhou vida. Sim, precisava de Luís. Mas essa necessidade já não era numa ânsia de resgate. Como um náufrago clama por desesperado salvamento, agarrando a boia numa dramática fuga de existência, como quem respira através de um filtro. Não. Agora precisava do Luís para lhe entregar a sua felicidade, para partilhar ideias, para construírem juntos o seu ninho quente e seguro. Precisava da ternura pura e inquisitiva dos seus olhos. Ela coloriu o seu caminho, o seu edifício, a sua cidade. Restava-lhe agora espalhar róseas pétalas sobre as asas geminadas no seu ventre. Parou o carro, em frente do mar. Atrás de si, sabia a cidade a dormir no seu silêncio habitual, com áreas inundadas de luz e outras mais às escuras. Encostou-se e fechou os olhos. Ouvia o Rostropovich a tocar uma das suítes. Deixou-se ficar. No fim da música, espreguiçou-se. Ao longe começava a distinguir-se o fim do mar e o início do céu. Ou vice-versa. Tanto faz. Expirou fundo e sentiu o cheiro dela. Sorriu. Saiu do carro. Virou-se para a linha do horizonte e voltou a inspirar fundo até ficar em bicos de pés. Adorava senti-la dentro de si. Sentia-se cheio, capaz de viver, de ir à luta, e mesmo que o tentassem espremer, resistiria. Adorava trazê-la. O odor do corpo, o suor da pele, o sabor do seu sexo, tudo. Queria sempre tudo, sempre mais, mais. Voltou a entrar no carro. Pousou o telefone no colo e carregou 2 vezes no verde e encostou ao ouvido. Inês, desculpa incomodar, mas, para ser sincero, já não me chega a trazer o teu cheiro. Preciso dos teus braços. Não, não estás a sonhar. Nem é um pesadelo. Não te rias. Eu sei,
e estou a tentar fugir das lamechices. Gostava que estivéssemos. Tanto. O mistério da escuridão instalou-se. Na brecha que as estrelas iluminavam, só um leve rufalhar de estalitos vislumbrava-se distinguir no silêncio instalado naquela linha. Inês estava atônita. Não conseguia perceber se era o cansaço do fim de tudo que estava a falar com ela e a proporcionar-lhe a alucinação de que precisava para repousar, se a loucura do seu sentimento cansado por aguardar uma decisão de um qualquer lado. Emitiu um único som. Sim, disse. E ouviu. Dentro de 30 minutos estou aí. O mistério da noite. A magia das estrelas e o retrato das fadas cansadas, que mantinha na parede desde que tinha adquirido aquela casa, voltou a fazer-se notar. Tempo. Que qualidade tem o tempo? 30 minutos. O que são 30 minutos? O que se faz em 30 minutos? Que estratégia de palco se monta em 30 minutos? O que precisa de ser composto para receber os próximos 30 minutos? O que falta? O que sobra? O que precisa de ser arrumado? O que está por demais alinhavado? Limpo e precisa de se mostrar sujo e usado? Carente e despenteado? A louça, o chão, os lençóis amarrotados? A roupa suja espalhada? O pó de semanas na estante guardada? O quê? O quê? Flintlon, flintlon. 3 vezes. Sempre as mesmas 3 vezes. Rápidas, seguidas, como se fosse um som único. Decidiu levantar-se. Abriu a porta sem perguntar quem era. Estava embriagada. Tinha os sentidos dormentes e os sentimentos faziam tremer a alma. O corpo era conduzido por algo ou alguém que nem Inês conhecia. Voltou a sentar-se no mesmo local, onde estava o telefone. Aquele que sempre lhe fazia companhia nas noites frias e quentes, com a emissão do seu doce som, que a embalava até adormecer e a acordava todas as manhãs, quando ouviu a porta fechar. Parecia reconhecer o som daquelas solas no mármore do seu chão. Sentiu um arrepio pelas costas, acima. Sua pele ficou como uma galinha depenada. Sentia-se mexer, mas estava petrificada, colada ao sofá como estátua mímica projetada. Ouviu o gravador de CDs ser ligado e o som a ser procurado. E a escolha foi os poemas de Pablo Neruda. Claro. Palavras entre nós para quê? O silêncio sempre tinha sido o mestre dos nossos dias. Seu corpo aquecia, no temor do que podia mais ter decidido Luís. Nem Luís sabia, porque estava a ligar o som. Se o som nunca foi difundido entre eles, não percebia. Mas também nada mais importava. Faltava qualquer coisa. Dirigiu-se à cozinha, abriu o armário e retirou 2 copos altos, confiante de que a garrafa de astigância se mantinha fresca no frigorífico. Afinal, sabiam-se bem. Chegou a casa, à sala, abriu a garrafa e encheu os 2 copos. Ofereceu um a Inês. Pegou no seu e chegou o seu copo perto dela, com consentido olhar. Inês nem parecia estar. Expectante, calma, ausente. Luís levou o copo aos lábios e Inês seguiu-lhe os movimentos. Ele pousou o copo na mesa, mas Inês continuou com o seu na mão. Estava sem movimento que se coadenasse à situação. E que situação? Que havia, houve ou haveria. Tempos verbais demais. Luís pegou o seu copo, pousou-o e, sem mais nada dizer, repousou os joelhos no chão. Levou as suas mãos às pernas de Inês e esticou todo o seu olhar até encontrar o dela. Um instante de eternidade que se perderá na memória do tempo.
Ambos calaram os olhos, numa união simples de lábios, nos dedos que se encontraram. Pesquisam o intacto da ausência, do tempo que decorreu desde o ontem ao agora, foram despindo e deliciando-se com cada veludo que encontravam, intacto no mesmo lugar, como se o mundo só fosse completo na nudez dos seus corpos.